Hello, jovens! Olha, eu aqui novamente, como você já conhece, professora Deise Lima, para mais uma aula de revisão geral de física na área, pessoal. Então, nós vamos aí para a nossa aula de revisão geral da unidade 3, ok? Então, vamos começar? Olha só, então aqui na nossa revisão geral da unidade 3, nós vamos falar de força magnética, vamos ver o conceito, vamos ver a definição e algumas aplicações aí. Também vamos falar de força eletromotriz, certo? No que tange a parte aí de indução eletromagnética e também vamos falar um pouco de física nuclear, ok? Pessoal, de onde é que começa a nossa aula aí de força magnética? Começa lá na aula 37.1, onde a gente trabalha força magnética sobre cargas elétricas em um campo magnético uniforme. E também o movimento de uma carga elétrica em um campo magnético uniforme. E nós trabalhamos aqui justamente esses casos, porque toda vez que há aí, movimentação de carga elétrica em campo magnético, nós temos interação, e o nome dessa interação é chamada de força magnética. E aqui nós vamos ver e revisar alguns casos, ok? Então, pessoal, olha só. Força magnética, nesse caso aqui, sobre cargas elétricas em um campo magnético uniforme. Ok? Aqui nós vamos ver o seguinte. Lembrando que campo magnético uniforme são onde as linhas de campo elas são paralelas e ela tem esses espaçamentos iguais aqui. Então, por isso que nós falamos que é um campo uniforme, ok? E aqui, olha só, vocês podem observar, nós temos aqui uma carguinha elétrica bonitinha e ela está representada aqui com a seta verde, a velocidade dessa partícula. Vocês podem ver que a velocidade aqui é paralela ao nosso campo magnético, ou seja, está na mesma direção do campo magnético. E no caso da figura aqui, vocês podem ver que também está no mesmo sentido, ok? E aqui nós temos a seguinte informação. Quando a velocidade aí da nossa partícula, que está no campo magnético uniforme, é paralela às linhas de campo desse campo magnético, nenhuma força, pessoal, vai agir sobre essa carga. Bom, isso acontece pelo seguinte, olha só, nós temos aqui a definição de força magnética, ou seja, a força magnética que é a interação dessa partícula com o campo magnético depende do quê? Do valor desse campo magnético, depende também do valor dessa carga que está aí com velocidade v dentro desse campo e também depende da velocidade, ok, pessoal? Bom, aqui nós temos o seguinte, tá? O que vai estar relacionado aqui? Que nenhuma força age sobre a carga. Vai estar relacionado o quê? Com o direcionamento, a direção que é ocupada por essa carga dentro desse campo magnético aqui. Ok? E aqui, pessoal, olha só, nós vamos ver essa definição logo aqui. Olha só, a força magnética, eu falei para vocês, ela é o campo, certo? Ela é a carga e ela é a velocidade. E a direção da velocidade com este campo aqui, geralmente ela tem que ser o quê? Perpendicular, ok? Então aqui nós vamos imaginar o seguinte: essa força e esse campo estão perpendiculares. Ok? E esta velocidade, imagine que está saindo aqui para fora do seu caderno, também está o quê? Perpendicular a esse campo e àquela força. E aqui, para a gente trabalhar essa questão aqui, nós temos o seno desse ângulo, ok? Então, quando está na mesma direção aqui e no mesmo sentido, se a gente for pegar o seno da direção do sentido, que é o da carga com o campo, a gente vai ter zero. Então, nesse caso, nenhuma força age sobre essa carga aqui, ok? E aqui, olha só, a figura, que é essa mesma figura aqui, tá bom? Só que com outra corzinha. Quando essa velocidade é perpendicular, como eu falei para vocês, ou seja, forma um ângulo de 90 graus, a força magnética age perpendicularmente ao plano que é formado entre os vetores B e C, certo? Então, aqui, se a gente for ver um desenho, olha só, eu tenho aqui, ó, o campo. Eu posso falar aqui que eu tenho a minha carga, que ela está perpendicular a esse campo. O que que vai acontecer aqui, pessoal? Vai surgir, olha só, uma força magnética que ela também é perpendicular. Eu vou virar para vocês, olha só. Tá vendo? Então aqui, ó, campo é perpendicular à velocidade da carga, ou seja, a velocidade ela é
perpendicular ao campo, e eu também vou ter aqui, ó, uma força magnética perpendicular agindo. Ok? Então, nesse caso aqui, vamos ver lá na fórmula ali rapidinho. Nesse caso ali, nós temos que a força magnética ela é perpendicular. Ok? E a gente pode fazer essa observação aqui. Olha só. Isso aqui é a regra do empurrão para a gente poder representar a questão da força. Tá? Então, a gente vai ver que essa força aí ela é perpendicular. Ok? E para a gente exemplificar isso melhor, nós temos o caso. Quais são os casos? Nós temos três, pessoal. Quando a velocidade da partícula é paralelo à direção aí da linha de campo, quando ela é perpendicular, ok? Então, nós temos esse caso aqui. Bom, quando é paralelo, a gente tem dois casos no paralelo. Como assim, professora? Quais são esses dois casos? Paralelo, vocês podem ver que ocupa a mesma direção. Então, quando a gente fala assim que algo está na mesma direção de outra coisa, é porque nós podemos ver aqui que estão paralelos, ok? Qual é o primeiro caso? Mesmo sentido, ou os dois podem estar indo para a direita ou os dois para a esquerda. Então, eu tenho aí mesma direção e mesmo sentido. Nesse caso aqui, quando está na mesma direção e no mesmo sentido, olha só, vocês podem observar pelas setinhas, o ângulo formado aqui é zero. E de acordo com a nossa definição anterior aqui, ó, o seno do ângulo, no caso aqui, que vai ser zero, é zero. Então, nesse caso aqui, a força magnética é o quê? Nula. Ok? Qual é o segundo caso? Ele ainda está na mesma direção, vocês podem ver, ou seja, são paralelos, mas as linhas de campo estão para um sentido, ou seja, o vetor campo magnético está aqui para um sentido, e a velocidade da partícula nesse campo está para o outro sentido. Então, um está para a direita, o outro para a esquerda. Um pode estar para a esquerda e o outro para a direita. Nesse caso aqui, nós vamos observar, olha só, que o ângulo que é formado aqui, ó, é o quê? 180. E pela definição, o seno aqui de 180 vai ficar como sendo zero. Fechou? Vai ficar como sendo zero. Então, nesse caso aqui, pessoal, a força magnética também é nula. O que que a gente pode resumir? Quando a velocidade é paralela ao campo magnético, a carga segue em movimento retilíneo uniforme e a força magnética aí é nula. Fechou? Pessoal, olha só, terceiro caso. No terceiro caso, nós temos aqui, olha só, que é uma extensão, né? A gente chama de segundo caso também. A velocidade é perpendicular ao campo, que nós vimos aqui na figura. Olha só, velocidade perpendicular ao campo. Tudo que é perpendicular forma um ângulo de 90, certo? Se forma um ângulo de 90 aí, pessoal, pela formulazinha aqui, ó, seno de 90 não é zero. Se não é zero, nesse caso, nós temos aí a força magnética. E a gente fala aqui que quando V é perpendicular ao campo, a carga executa um movimento circular uniforme, ok? Então, ela fica aqui em movimento, olha só como vocês podem observar, em movimento circular em um plano perpendicular ao vetor B. Então, professora, velocidade, força e também aí o nosso campo é perpendicular? É perpendicular, tá, pessoal? Então, aqui, olha só, a gente tem, ó, um campo entrando, perpendicular a isso nós temos uma força, e imagine aqui, olha só, aqui a velocidade da nossa partícula, imagine que a velocidade está riscando aqui o seu papel e a força está saindo, né, em direção ao seu rosto, por exemplo, ok? E aqui nós temos, olha só, o raio, se nós quisermos calcular o raio que essa partícula está executando nesse campo, é só pegar a massa, a velocidade e dividir pelo valor do campo e o valor da carga em módulo, ok? O valor da carga em módulo. E se nós quisermos saber o período de rotação dessa partícula, a gente também precisa da massa, do campo e da carga, ok? E a gente pode perceber aqui que esse período aqui não vai depender da velocidade da partícula. Tá bom, pessoal? Entendido isso? Ok? Olha só, então aqui, se a gente for ver o negócio aqui, peraí, vamos ver aqui. E aqui, pessoal, olha só, vou mostrar para vocês como é que é calculado esse período aí. Então, tem o período, viu? E esse período nós vimos que ele não depende da velocidade,
ok? E nós podemos, olha só, para uma volta completa, a gente pode fazer o seguinte cálculo, pegando aquela relação lá do nosso movimento uniforme, né? Que a velocidade é espaço sobre o tempo. A gente pode isolar aqui, ó, lá no nosso movimento circular também do primeiro ano, que a velocidade é 2π vezes o raio da trajetória da partícula dividido pelo período que ela executa uma volta completa. Fazendo a combinação aqui, pessoal, olha só, esse período isolando aqui, nós vamos ver que ele vai depender, como eu falei para vocês, olha só, 2π sobre a velocidade, a massa, a velocidade, e aqui também o campo e a carga. Como nós temos aqui uma velocidade no numerador e a outra no denominador, a gente pode simplificar. E aqui vocês vão ver, olha só, o cálculo do nosso período e ele não depende da velocidade, como foi falado aqui, ok? E aqui, pessoal, olha só, nós vimos quantos casos? Nós vimos aí o caso em que ela é paralela, certo? Paralela é o quê? Mesma direção, tá bom? Se for o mesmo sentido, zero grau, formado entre a velocidade da partícula e o nosso campo. Sentido oposto, 180, certo? Força magnética nula. Segundo caso, perpendicular, ângulo de 90. E para fechar, vamos ver lá o nosso terceiro caso. Se liga ali, nós temos oblíquo. Oblíquo, pessoal, é quando não forma nem zero, nem 180, nem 90. São os outros ângulos, ok? Então ali nós temos, olha só, na figura A, essa velocidade resultante é a soma das velocidades, certo? E quando ela é oblíqua, a nossa trajetória é uma hélice cilíndrica, como vocês podem observar na figura B. Galerinha, lembrando também de força magnética, lá na nossa aula 38, ok? Nós vimos de carga, mas nós também podemos falar de condutores retilíneos, ok? Sendo condutores retilíneos aí fio, e também quando você tem mais de um. Então, aqui para a gente lembrar, olha só o nosso fio, certo? Então, nós temos aqui a corrente percorre esse fio. Nós vimos que se corrente percorre um condutor, eu tenho o quê? Campo magnético. E nós vamos ter aí a interação, né, desse campo. E nós podemos ver aí a força perpendicular a esse campo, certo? Como é que a gente calcula essa força? Precisamos do campo, precisamos da corrente que atravessa o condutor, precisamos do comprimento desse condutor, correto? E do seno do ângulo, que é formado entre a corrente, pessoal, e o campo, ok? Que é gerado aí, tá bom? E quando a gente trabalha aqui, olha só, o valor deste campo, vamos ver aqui, quando a gente tem dois fios, por exemplo, aqui, nós temos aqui, olha só, o valor do campo, nós temos o nosso coeficiente de permissividade do meio aqui, certo? E nós temos aqui o nosso primeiro condutor. Para calcular o campo, nós podemos utilizar isso aqui. Para calcular a força, pessoal, de interação entre os campos do condutor, a gente precisa, ok, olha só, da mesma coisa, só que com o valor das duas correntes, ok? E aqui na próxima figura, a gente representa os direcionamentos da corrente e do campo e nós podemos ver que eles são perpendiculares, tá bom? E nessa outra figura aqui, nós podemos representar aqui, olha só, quando eu tenho aqui, ó, dois campos aqui saindo e aqui um saindo e um entrando. Então, nós podemos fazer a representação, olha só, dos nossos sentidos de força e campo, ok? Então, olha só, dois entrando e aqui um saindo e um entrando, tá bom? Pessoal, o que nós vimos mais dentro do nosso assunto? Força eletromotriz. Nós vimos o quê? Que nós temos força eletromotriz numa barra condutora e também podemos trabalhar aí com corrente induzida, certo? Então, lá no eletromagnetismo, na indução eletromagnética, a gente tem os geradores aí de corrente alternada, certo? E é para produção de corrente elétrica a partir da energia mecânica, ok? E aqui, pessoal, a gente consegue imaginar nossa vida hoje, sociedade, sem uso de eletricidade? Não, né, galerinha? Nem tem como, ok? E aqui, olha só, quando a gente tem uma carga, lembrando, dentro de um campo magnético, ó, nós temos aqui uma carga com velocidade perpendicular, certo? O que vai acontecer aqui? Como nós vimos,
essa carga vai ter uma interação com esse campo e a gente chamou de força magnética, certo? Se você tem uma barra metálica, nesse caso aqui, que se desloca no campo magnético ao invés da carga, a gente pode falar o quê? Que ela se torna polarizada por causa da força magnética, provocando o aparecimento de uma força eletromotriz induzida, ok, pessoal? E essa barra aqui vai servir como acumulador de energia, tá bom? Para os portadores de carga, por exemplo, como uma pilha. E aqui, olha só que esquema bonitinho que nós vimos, corrente elétrica induzida, ok? É o outro esquema aqui. Galerinha, o que que nós vimos mais quando falamos de indução eletromagnética? Quem lembra dele? Faraday. Nós temos aí a lei de Faraday. E na lei de Faraday, pessoal, nós vamos ver que o fenômeno relacionado ao aparecimento de uma corrente elétrica em um condutor imerso no campo magnético, quando ocorre variação de fluxo que o atravessa, ok? Então, pegou o condutor, ele está imerso no campo magnético, ok? E esse fluxo aí, ele vai variando, tá? Nós temos algumas condições para variação desse fluxo, vai aparecer uma corrente elétrica induzida, tá? E aqui, para a gente simplificar a lei de Faraday, a força eletromotriz induzida em qualquer circuito fechado é igual ao negativo da variação do fluxo magnético com o tempo, tá, pessoal? Então, nós temos aqui, ó, a força eletromotriz está com negativo aí da questão do fluxo de campo pelo tempo, ok? É a versão mais difundida da lei de Faraday, tá bom? E como é que a gente causa a variação do fluxo, pessoal? Nós temos algumas condições. Ou a gente pega a fonte aqui, ó, e afasta, né, e aproxima, a gente está variando esse fluxo, ou você afasta esse cara aqui também, pode ser, serve para variação de fluxo, ok? Ou também mudar a intensidade do campo magnético, tá? Também serve aí para variação de fluxo, tá? Pessoal, o que que nós vimos mais? Imagine aqui, ó, nós temos a variação de fluxo causada pela variação de uma área A. Ah, professor, então quer dizer que nós também podemos mudar o tamanho desse condutor, se for uma espira, por exemplo, ou se for aqui, olha só, esse condutor como está no desenho? Pode, pessoal, isso também vai modificar a variação do fluxo, ok? Então aqui, olha só, nesse caso aqui, possível sentido de deslocamento, o que que vai acontecer? Deslocou, eu estou variando o fluxo. Variou esse fluxo, eu vou ter uma interação que é a força magnética, ok? E o que acontece, pessoal, quando isso aqui está parado, está em repouso, eu não tenho variação de fluxo. Entendido isso? Fechou? E aqui também a gente pode variar de acordo com o ângulo também, ok? É uma causa de variação de fluxo. Fechou, pessoal? Galerinha, para fechar a nossa revisão geral, também falamos de física nuclear, ok? Que é a parte aí que estuda a questão dos átomos. Nós vimos que dentro da física nuclear nós temos aí estudo das propriedades e interações dos núcleos atômicos. Fizemos várias aulas relacionadas à física nuclear. Estuda também os mecanismos básicos das reações nucleares, como nêutrons e outros núcleos. Também estuda o que, pessoal? A força nuclear fraca. Dentro da física nuclear, estuda o quê? O decaimento em que o elétron emitido do núcleo sofre. E também a força nuclear forte é aquela responsável pelo quê? Por manter as partículas do núcleo unidas, mesmo que tenham cargas elétricas iguais, ok? E aqui, olha só, galerinha, só para a gente lembrar que o nosso núcleo atômico é constituído por prótons, que possuem carga elétrica positiva, e nêutro, que possui ambas as cargas elétricas, o que torna neutra. Cada próton do núcleo tenta afastar outro próton, e devido à repulsão elétrica, só não faz por causa da força nuclear forte, tá bom, pessoal? Que vai atingir aí, contrabalanceando a repulsão elétrica próton-próton. E em relação a isso, que é objeto de estudo, nós vimos a radioatividade, que ela pode ser natural, quando se manifestam elementos radioativos nos isótopos que se encontram na natureza, né? Nesse caso aqui polui o meio ambiente, e também na radioatividade artificial ou induzida, que é aquela provocada por transformações nucleares
artificiais. E nós vimos que através dessa radioatividade aí, nós temos o decaimento radioativo, que está relacionado aí que à medida que a nossa radiação é emitida, o átomo se desintegra, o que resulta na transformação, pois é o número atômico que determina o elemento químico, tá, pessoal? E aqui nós vimos a questão da desintegração do elemento, que é a meia-vida, que é a questão da redução da massa pela metade, ok? E para fechar aqui, olha só, nós trabalhamos muito também que toda a física nuclear, que é a parte lá da radioatividade, produz resíduos compostos por elementos radioativos. E nós vimos aí, pessoal, é uma série, quem lembra, de acidentes nucleares, que é justamente causada pela questão de radioatividade, quando não é bem manipulada, certo? Então, essa foi a nossa aula de revisão geral, mas fiquem comigo que vai ter mais um pouco depois, tá? Tchau, tchau!